Aí, rapaziada, mais uma bonita aí, ó. Ó. Mais uma pro frito. Família tá lá no barranco lá. Infelizmente, não deu tempo pra gravar, mas vou tentar catar outra ali agora. Vamos lá aqui. O negócio tá rendendo. Só vim pra testar a criança hoje mesmo. Mas. É, rapaziada. Chegamos tarde aqui, rapaz. E. Pegamos. Eu peguei aqui umas piranhas aqui. Chegamos mais ou menos uma meio-dia. É, os apalharinhos tá tudo na beirada. Eu vim mais pra testar o caiacão aqui, aí, ó. Olha o bichão aí. Top. Até pegar o jeitão da coisa, né? Mas é isso aí. Finalizar aí o vídeo aí. Se sair alguma coisa a mais, eu coloco no meio do vídeo, mas é isso aí. A mulherada deve estar catando lá no final lá, ó. Tô no barranco. Os peixes também meio preguiçosos. Certo? Fica com Deus, um abraço. E no próximo vídeo a gente vai preparando mais coisa aí, tá bom? A gente vai melhorando cada vez mais. E os vídeos vai, vamos falar assim, vamos se adaptando no meio das redes sociais, beleza? Um abraço, fica com Deus, que Deus abençoe todo mundo. E sem Deus a gente não fazemos nada. Aí a traíra tá batendo lá pro fundo, lá no meio do mato, lá do papel. Fica com Deus, tchau, tchau.